grande, né? Eu tô te contando que é grande. É um bugio, isso aí. E é grandão, cara. Olha lá, ele comendo fruta. Ó. Tá pra cá, lá. Viu? Agora que ele tá, não tá quieto, mas quando ele tava gritando, parecia que tinha uma, sei lá, uma máquina ligada ao bicho. Olha lá. Cara, é grandaço. Tá pegando ali, né? Tô. Tá descendo agora. Tá descendo lá. Não dá pra mexer. Depois escutou, sabe? Aquele barulho esquisito, sabe? Sabe aquele uivo esquisito? Mas o que essa queda? Ela sempre estava no mar, numa dessas. Como que pode, né, ainda? Ah, quero, viu, meu? Eu quero que você veja aqui de manhã cedo, aqui tem rapidinho, não, só tem muito. É? Dá um matão fechado, né? Lá, é lá. Nossa, o tamanho! Cadê? Lá? Uhum. Perdi. Parece ele. Que tá com uma roupa de tão vermelho que ele é, né? Ah, agora tá descendo, cara. Agora. Desceu. Desceu. Aí você vai lá um pouquinho? Não vai mais. Tá lá no mesmo lugar. Tá lá. Aqui o final tá perto. Desceu. Já vai, cara. Uhum. Já pegar o rosto dela, lá mexendo de volta. Tá.